Aqui estão 5 alimentos excelentes para calopsitas. Sementes de girassol são fontes de gorduras saudáveis e proteínas. Mistura de sementes, uma mistura que contém uma variedade de tipos, como alpiste e painço. Frutas frescas. Frutas como maçã, pera, morango e uva são ricas em vitaminas. Verduras, como espinafre, couve, cenoura e brócolis são fontes de fibras. Ovos cozidos são excelentes fontes de proteína. Cozinhe e o amácios.